Fala galera, nesse vídeo vamos ver a Snapshot 22W13A. Já estamos na 22W14A, mas eu não vi, então vamos ver aqui. Adicionou bem pouca coisa. Meu Deus, tem. Eita, tá travando um pouco, né, galera? Gráficos. Meu Deus. Tá, vamos ver. Chegou o Alai. Eu testei lá no celular, mas não deu pra testar muito. Vamos pegar aqui um biscoito. Barra de. Vamos prender ele aqui. Quero prender o bichinho. Ah, não vou nem prender não. Aqui, ó. Um biscoito. Pô, um biscoito aqui, né? Pera aí. Oh, que bonitinho. Roubou meu biscoito. Sacanagem. Oxi. Aqui, ó. Aqui pra você, ó. Caraca, dá pra entregar qualquer coisa pra ele. Eita, peraí. Que isso, mano? Louco. Também tem um anciente. Sit? Existe? Não. Tá bom. Locate, biome, deep, dark, tô, tem um novo Ancient City, vou tentar ler esse negócio aqui, peraí, cidade antiga, passei pelos corredores dessa estrutura há muito abandonada nas profundezas da escuridão profunda para descobrir algumas relíquias há muito esquecidas. Tava pra baixo aqui, né? É. Torch. Meu Deus! Cai do mapa! Rapaz, então é pra cima. Oh my god! É, não é aqui não, pera. Melhor fazer isso aqui, que é Mindy Brain JROFC. E agora eu perdi o. Aqui. Essa aí não, hein? Aqui não, hein? Sei lá, ó. Vamos coisar qualquer uma. Oh, meu Deus. Pra testar e depois manda um loquei. Ok. Deep Dark. Opa, aqui tem. Aqui tem um.
Eu disse cookie. Eita, galera. Importante que adicionou a cidade antiga e o Alai. Esse foi o vídeo, ó.